local. Ah! Trovão por lá e para cá. Oh, anda a ver isto, anda a ver aqui uma coisa. Carregá-la. Olha o trovão, olha aquele trovão, o que é que ele faz aqui? Faz. Vai lá a pé. Olha o senhor, olha que. Isto já vinha adaptado, adaptou? E foi desadaptado. Tudo lá. Tudo lá, tudo lá. Está bem. Ok. Muito bem. Vá, vamos lá para cá. Espetáculo, hein? Também já vi. Altamente sofisticado. Está com a jaquina, vai que andar com o carro. Já, eu. Olha, estão ali. Ainda estão mais nervosos que nós. Exatamente. Parabéns! Vá! Olha isso. Mas está no ultrapasso. E lá? Vais devagar. Tu vai-me devagar. Espetáculo. Uau. Uau. Ah. E conduz bem. Fogo. Dás a voltinha e vamos embora, que eu já vi que passaste no estás aprovado, 100%, melhor, 500%. Fua, ai Jesus, espetáculo, fua, minha alma está parada. Mais para a estrada, pá. Mais para. Espetáculo. Eu depois mando-te este filme, tu a conduzir. Para aqueles que não acreditam em ti, está espetacular. É espetacular, realmente. Minha alma. E muito bem, conduzir. A minha alma está parva. Vai idoso, peneirento, mas está altamente. Não é fácil, mas... Parabéns. Parabéns. Estás mesmo de parabéns. É verdade. Estás mesmo de parabéns. Parabéns.
Sinceramente. Ai.